eu fui pegar um step, porque eu comprei para poder me ajudar nos treinos. Aí eu decidi fazer um videozinho rápido mostrando um pouco de João Pessoa, da cidade, uma parte dela, que é o Altiplano, Quadramares, por ali, que é onde eu trabalho, para vocês terem mais ou menos uma noção de como é a minha cidade, como ela é linda. Segue aí. Beijo. Bem, galera, essa aqui é João Pessoa, pelo menos uma parte dela. Aqui é o que a gente chama de Quadramares, ou Altiplano. Essa partezinha a gente já tá voltando, nós estamos voltando para casa. Eu e meu sobrinho, que a gente foi de carro pegar o estepe. Mas essa parte ainda é bem arborizada, bem bonita, bem interessante. Isso aqui já vai dar nas praias, tá entendendo? Pronto, esse contorno. Aí em frente, onde tem essa mata, descendo já é o Cabo Branco, já é a praia do Cabo Branco. E aí você vê que é só verde, só mato, é muito show, cara. O dia também tava lindo, tá maravilhoso para poder ir à praia e tal. Aqueles prédios ali na frente que você tá vendo é o Altiplano, é a outra parte do Altiplano, porque ele é dividido, tem uma parte para cá e a outra para lá. Dividido para direita e para esquerda. Para lá e para cá é ótimo, né? O povo não tá vendo. Aí faz um contorno e já tá indo para os bancários. Esse aí é um dos condomínios de luxo daqui. E aí você vai indo reto e vai dar lá. Olha, essa parte de casas assim é parte do condomínio. É bem interessante, bem bacana mesmo. Indo reto, reto, reto toda a vida vai dar no conjunto dos bancários, que é onde eu moro. Bem, esse aí é o vídeo de uma parte de João Pessoa para vocês poderem acompanhar, ver. É bem bacana. Essa caixa d'água dentro do condomínio, tem noção? Esse condomínio é um dos maiores condomínios daqui, um dos condomínios de luxo daqui de João Pessoa. Deve ser uma fortuna morar aí. Mas o lugar é lindo, o céu é maravilhoso aqui. Parece que a gente tá viajando, né? Tá numa estrada assim, mas não tá. Tá em João Pessoa e indo pra casa. Esse é o trajeto que eu faço basicamente todo dia para ir pro trabalho. Essa parte aí vai dar por uma parte lá do Altiplano por trás. Aqui é só mato, muita gente faz caminhada. Essa parte é interessante porque tem uma parte de ciclista e tem uma parte da faixa que é para carros, motos e afins. Enfim, aqui é tudo muito bem organizado. O trânsito aqui nessa área justamente não tem trânsito, não tem engarrafamento, porque é uma área, digamos assim, nobre, pouca gente vem, o pessoal vai mais para outra parte. Aqui é muito raro a galera vir. Então é uma área que você anda e tranquilo, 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 sem problema nenhum de trânsito ou engarrafamento. Aqui é uma comunidade aqui do lado, à esquerda. E indo em frente, já estamos.